Representante, povo e uma fuga um parlamento nacional considera reduz osan vias em estrangeiro. Atunune bele responde ba necessidade e arrailaran. Membro parlamento nacional, deputado bancada PD, Paulino Monteiro, ba STL News e uma fuga um parlamento nacional hateteng. Iha sexto governo constitucional, wain hira proposta orçamento tamamaine, parlamento nacional se halu redução bot ba osan vias em estrangeiro. Quinto governo, e o parlamento rasi halu redução bot ba ona ba ona membro parlamento se prato tina ida sai dali dali. Governo mo sale san, mai be ia balu kane sane parakli liliu ministério dos negócios estrangeiros, sira darum ia convite barakli o siliu. Se tem que atender. Convite sirne ma darum halu sai preocupação boita tamba bele bele foto fale item sirupne tafal ba item ba estrangeiro ni tamba dar rumah itu prepara, itu rasa prepara, oh sampai estranger ini tuan deh. Maybe konviti mainnya barakli tar, barakli fali be itu niya program seram itu prepara, oh sampai itu itu prepara hela. Taman ini dar rumah dihulu dari sini. Itu nasa nasang wida ke bela dia kona sang itu tu, emak konvida ita itu lah bahamus, lah participus lah dia. Nasi itu vizinyu hal festa ka, emak mati itu nu moy itu nu ka participa, emak hati itu tanusa. Visi Bancada Fretilin e uma fuga no Parlamento Nacional, deputada Josefa Soares Pereira Mos, concorda ato menos ou são viagem estrangeiro. Ato nune, bela responde para a situação ser nebe urgente. Eu concordo perfeitamente, Roidane. Eu concordo que a diminui ito na viagem estrangeiro, né? Só bela ba, responde ba ia situação ser nebe que itahare kata iha do necessidade ato ba responde e e convite ser nebe mai mas ita hari kata convite de nebe maka han esam prioridade tebe tebe sba ita para ita bela responde ne hawa no ene importante para ita tu hari i su excelencia senhor Ramzorta iha razão para nia bela documenta de ne Deputada Parlamento Nacional Nemo Sate Tengkatak, redução do orçamento viagem estrangeiro, atunune osang nebele usa faliba verba seluk. Carmen Ximenez, STL News.